na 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 na. O que você tá cantando? Eu também não sei. Faz assim, vira a cabeça pro lado, vai pro outro, agora faz ao alto. Idiota. Você é um péssimo cameraman. Oh. Tem que pegar o meu melhor ângulo. Eu tenho que estar bonito. Você é sempre bonito. Mas isso é óbvio. Eu tô precisando de um casaco novo. Tá muito frio. Eu vi um da Chanel. Você não disse isso antes? Eu... Não precisa comprar, eu compro. Eu compro pra você. Eu compro pra você, menina. Você para de tentar me mimar, tá bom? Eu sou mais velho. Mas eu também posso te mimar. Eu também posso. Não. Nasceu uma espinha aqui. E outra aqui. Tudo culpa do Jango. Ah, por que culpa minha? O que foi que eu fiz? Você me deu um creme dizendo que era ótimo papel. No filme deu espinha. Pura mentira. Você pegou do meu armário. Vai negar? Olha, tô vendendo uma namorada. Quem quiser entre em contato, tá bom? Ah, beleza. O que foi que eu fiz agora? Você enche meu saco. Não larga do meu pé, não. Me deixa dormir. De você quer mais motivo? De mim. Que de foi? Mim. Eu te amo. Você, sabe, você não vai conseguir viver sem mim. Para de ser fofo, vou ter tão cedurão com você. Te amo. Idiota. Meu pai mandou mensagem, perguntou de você. Ele tá com saudade. Eu gosto dele. Ele gosta de você. Ele perguntou se você quer jantar com a gente na noite. Só que a gente vai ter que viajar pra você. E aí, o que você acha? Uma boa ideia, eu topo.